Fala galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo certo? Tudo beleza? Aqui é o Pedrão Sanfoneiro, professor de sanfona e músico profissional há mais de 15 anos. E hoje eu tô aqui para ajudar os meus amigos e as minhas amigas que estão iniciando no instrumento, porém querem começar ali a montar o seu repertório, né, de músicas. Então aqui eu vou dar a dica para você poder montar, como você pode montar o seu repertório ali iniciando dentro dos seus estudos. Tá bom? Não é ir pegar uma música que você quer ou tal, porque às vezes essa música que você quer é muito difícil, você não tá preparado. E aí ocorre aqui o frustramento, aí desiste, aí não quer pegar mais, então vira um bolo. Então, hoje eu vou te dar dicas de como você pode associar as músicas, tá, com o seu aprendizado. Então, ó, deixa o seu like, se inscreve, compartilha esse vídeo, que ajuda muito no meu trabalho no YouTube. Lembrando que esse mês de junho estamos com cupom de 20%. Aproveita, poucas vagas. Qualquer dúvida, aulasdesanfona.com. Entra lá, tira suas dúvidas ou comigo aqui nos comentários, tá bom? Ou nas minhas redes sociais, beleza? Então, bora pro vídeo. Então, galerinha, hoje eu vou dar aqui algumas dicas, né? Você que tá estudando sanfona, eu sei que às vezes você quer montar o seu repertório de músicas. É, eu sei disso. Eu sei porque eu passei por isso, tá? Mas você tem que aprender a se respeitar. O que é isso? O seu limite. Então, hoje eu vou te dar dicas de como você vai montando o seu repertório. Tá? Você que está iniciando na sanfona e quer aumentar ali seu repertório, quer ter um pouco mais de opção de músicas, tá bom? Galera, primeiramente você tem que se perguntar aonde que você está no seu estudo. Ah, eu estou muito em escala, ah, eu estou muito ali em exercício. Então, nesse tipo de situação, procure músicas fáceis, por exemplo, músicas que têm dedilhado simples, né? Essa, por exemplo, é uma música de João Mineiro Marciano, Ainda Não Tirei de Saudade. Ela tem um monte de coisa, mas você pode começar com dedilhado simples, tá? Outra música com dedilhado simples, Bocha Azul. Pedrão, mas essas músicas são fáceis por quê? Se você está estudando escala, essa música é dentro de uma escala. Então, sua música que vai estar ali suprindo já o seu estudo. Ah, Pedro, eu estou estudando terça. Por exemplo, terça é isso aqui, ó. Quando você domina essa técnica em todas as notas, seja do Dó ao Si, a sua amplitude melhora. Porque muitas das músicas da sanfona é feita em terça. Por exemplo, essa aqui, ó. São músicas em terça com escala. Então, sim, se você está aprendendo escala e aprendeu a terça, comece a procurar músicas em terça. Então, o que eu quero resumir aqui? Não vai estudando ali uma escala, por exemplo, e quer pegar uma música que tenha sexta o tempo inteiro. Esse tipo de pegada. Você não está preparado ainda. Então, você tem que se respeitar o seu limite. Opa, não, eu estou aprendendo ainda, calma. Ah, agora eu aprendi arpejo. Beleza. Músico do Trio Paradura tem muito arpejo. Olha, esse aqui é um arpejo, ó. Já é uma técnica muito usada na sanfona. Tanto pra solo como pra frase. Então, quando você começa a aprender uma técnica nova, assimila, aprende ela e depois você aplique nas músicas. Aí é onde entra o seu professor, aquele que te dá aula, para te auxiliar. Ó, Pedrão, ó, meu professor, fulano, eu tô aqui aprendendo isso aqui, tem alguma música que eu possa... Aí sim, é onde entra aluno e professor para te ajudar. Tá? Ó, os meus alunos, por exemplo, quando eles passam ali um certo exercício dentro do curso, lá no, módulo específico, tem músicas para ele treinar tudo que eles aprenderam da mão direita.
Eles têm isso. Eles vão lá aprendendo, estão estudando módulo por módulo, bonitinho, certinho. Aí chega num módulo lá, que são três instrumentais, que é só mão direita. Aí vai botar a prova se eles realmente estudaram. Então, vocês têm um professor que te ajuda, que te auxilia, que tá ali. Não é, não vai pra ele falar assim, só passa música, música, música pra você, que você não tá aprendendo nada. Nada. Você tá copiando o que ele tá te ensinando ali, mas realmente a música mesmo em si, saber por onde passa a harmonia, saber improvisar, saber tocar uma base bacana, não ficar só ali naquele pula-pula, você não vai ter. Então tem essa diferença tremenda. E montar o seu repertório não é diferente. Comece, por exemplo, com músicas infantis. Músicas infantis, parabéns pra você, tirei pau no gato, borboletinha. Músicas que são fáceis pra você tá aprendendo. Até mesmo uma música bem conhecida. É a Asa Branca, que é uma das primeiras que a gente aprende quando tá começando. Mas é uma música que, se você tiver uma cabeça boa ali, você pode incrementar, você pode fazer ela diferente. Você usou muita coisa aí. Não, incrementei com técnicas de conhecimento, pô. É onde eu falo. Quando você tem na palma da mão um conhecimento, você aprende ele, saiba utilizar, e aí eu vou numa musiquinha que tenha. E pronto. E você pode estar sempre avançando, você pode estar lá tirando músicas que são difíceis em sexta, e usar coisas que você já aprendeu. Para deixar o seu improviso melhor, sua tocada melhor. Entendeu o que eu quero dizer? Então, quando você for montar o seu repertório iniciante, respeite o seu limite. Respeite o que você está estudando. Junto com o seu professor, peça para ele, ó, professor, eu estou em tal coisa, me ajuda aqui a tirar alguma música que tenha isso. Ele vai te ajudar. Agora, não fica só nisso, não. Aprenda a evoluir, aprenda a buscar outras coisas. Né? Não fique só ali pegando música, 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 com um técnico que você não conhece, com um técnico que é difícil. Que às vezes o tombo lá na frente pode ser maior, tá? Bom, pessoal, gostaram? Eu dei aí algumas dicas pra vocês. Logicamente, vocês não precisam seguir ali na risca e pegar essas músicas, porque são músicas que são fáceis, mas tudo depende ali do jeito que você está, do estudo que você está. Então, você tem que aprender a respeitar isso. E, ó, viu uma música difícil? Dá uma voltada ali, ó. Espera um pouquinho, aprenda mais um pouco daquela técnica. E aí, volta nessa música. Mas se você gostou das dicas que eu dei aqui, dê seu like, se inscreve, compartilha, que isso me ajudou muito no meu trabalho no YouTube. E lembrando que esse mês de junho estamos com um ponto de 20%. Aproveita, tá? Que são poucas vagas. Qualquer coisa, entra lá no meu site, aulasdesanfona.com, ou aqui nos comentários, que eu estou sempre respondendo, ou nas minhas redes sociais. Beleza? Um forte abraço, fui! Arranjar um grande amor sempre foi um sonho meu. Eu ando sorrindo à toa.